peixe, mano. Olá, meus amigos do canal Pescarias e Tralhas, para você que não nos conhece, eu sou o Marcão. Eu sou o Bernardo. E é um prazer mais uma vez contar com a presença de todos aqui no canal. Você que está chegando agora, que é novato aqui, seja bem-vindo, seja bem-vinda. É um prazer ter você aqui. Você que está nos visitando novamente, muito obrigado pela tua presença. E eu já vou começar aqui fazendo um pedido especial para você. Você que está chegando agora, ó, clica aqui embaixo, se inscreva. Para você que já costuma frequentar aqui o canal, também eu peço que você se inscreva, porque a gente é o seguinte, a gente faz esse trabalho aqui de coração com o propósito de levar entretenimento para vocês, de levar animação, de trazer aqui o espaço, o ambiente de pesca, o ambiente do rio, para agradar. Então assim, a gente não visa lucro, a gente não visa nada, a gente visa apenas diversão. E para você que está aí do outro lado, e a maior contribuição que você pode dar é clicando aqui no botãozinho aqui e se inscrever no nosso canal. Peço também que ao final, se você gostar desse vídeo, curte, compartilhe. E olha só, um outro pedido muito especial. Deixe seu comentário aqui, porque assim o YouTube vai entender que esse vídeo é relevante, que esse vídeo é importante e que outras pessoas possam então estar assistindo ele aí. Né, Bernardo? É isso que a gente gostaria de pedir pro pessoal. É isso aí. Nós vamos descer o rio aqui, nós estamos aqui no rio Ivaí, entre os municípios de Douradina e Santa Isabel do Ivaí. Então eu quero que você se sinta aqui do meu lado. Nós vamos descer o rio, fique ligado e siga aqui a nossa pescaria de hoje, que eu tenho certeza que ela vai ser muito boa. É isso aí, boa pescaria pra gente. Será que tem que alçar na linha, na vara? Ó, ó, ó. Não, hein? Vai lá, bichão. Não tem, não faz cerimônia não. Aqui nós estamos em casa. Peixe aí também, Bernardo? Parece, chegou agora. Ó, ó lá. Olha o dublê. Fazer dublê aqui, Bernardo? Ai, ai, ai. Ó, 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 ó. As duas varas. Tá, Bernardo? Piauçu engatado aí? Emoção a mil. E o coração aí? Não deu nem tempo de ligar a câmera direito. Estamos aqui. Deixa ele. Obrigado. Cuidado com a vara aqui. Não deixa ele para debaixo do barco, não. Não, não, passa pra lá, passa por baixo ali. Abaixa a vara pra não pegar no barco, Bernardo. Abaixa a vara pra não pegar no barco e vai pro lado de lá. Acompanha ele. Devagar, devagar agora. Deixa ele correr. Olha lá.
hora que ele vir na flor d'água, não puxa de uma vez, não. Uhum. Deixa ele cansar. Deixa ele cansar. Solta, deixa, solta um pouco a frição. Para trás, é para trás. Sim, tô ficando para trás. Grande, tá? Grande? Uhum. Deixa ele cansar, deixa ele tomar linha. Esquenta não. Que peixe, mano! Deixa ele tomar linha, deixa ele tomar linha. Gordo, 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 gordo. Gente do céu, que peixe, que piauçu lindo. Que piauçu lindo. E aí, como é que tá o coração aí? Rapaz, tá parando até de bater já. Esquece não. Estamos rodando, ele está na nossa mão. Cansou já. É. Cansou nada. Vai deixar, traz ele, vai trazendo, vai trazendo. Deixa ele levar. Cansou nada, esse bicho não cansa não. Olha o tanto que nós rodamos lá, ó. Olha o que? Uns 300 metros já. Rodando. Ai, verdade. Ai. Vai, vai. Aperta um pouquinho, você soltou muito. Soltou uma vez, só deixa regular. Puxa pra cima, devagar, sem dar soco. Puxa e enrola. Puxa e enrola. Ele vai vir aqui, ó. Puxa, vai. Você tem que trazer ele aqui, ó. Eu vou sentar, senão as pernas já tá bamba já. Ai, meu Deus. Agora foi. Fala em mim aqui. Eia. Taca pra dentro do barco, por Deus. Aê, bichão. Toca aqui. Olha o baita do piauçu. Gente do céu, que peixe muito gordo aqui, né? Olha ali. Olha a largura desse peixe. Olha lá. Vamos subir, senão. Vamos subir e tem mais lá. Quando tem um, tem outro. Já a gente mostra ele melhor aí pra vocês. Gente, olha, rodamos cerca de uns 300 metros pra pegar esse peixe, olha. Olha lá onde tá a nossa boia, tá lá em cima. Uns 300, 400 metros. Olha só. Chegamos quase onde na corredeira lisa aqui, olha. Aí o primeiro piauçu do bacana aqui. E aí, Bernardo, como é que tá as pernas? Já voltou ao normal? Já tá de boa, já. Mostra ele aí direitinho pro pessoal. Abre ele aí. Aí, ó. Pesado, hein? É um suco grande, deu 3 quilos, 3 quilos e pouquinho aqui. Bacana mesmo. Uma luta, olha. Rodamos aí cerca de uns 400 metros para baixo, para não poder perder ele. Deixa eu mostrar aqui para vocês a situação que tava o anzol. Ó, esse aqui eu uso o anzol encastuado. Ó, anzol encastuado. Ele mordeu o anzol. E tava seguro, olha que pegou no passaguá aqui, ele se abriu, o anzol se soltou, olha. Tem que trocar aqui o encastuamento, porque é um peixe muito briguento, muito bruto, ó. O anzol ficou grudado aqui nele. Então é isso aí, primeiro piauçu da temporada 2023, né, Bernardo? Isso aí. Vamos pegar mais?
Partiu, hein? Onde tem um, tem mais. Então tá, vamos lá que o cardume tá aqui. Segue aí, pessoal. Bom, meus amigos, sempre que eu posto, a gente posta aqui algum vídeo no canal, mostrando alguma pescaria, nos comentários aí sempre o pessoal pergunta que tipo de equipamento a gente está usando, né? Eu não costumo falar muito a respeito do equipamento, porque eu penso assim, cada pescador tem as suas características, usa ali o equipamento mais adequado. Mas assim, já que o pessoal tem insistido aí nos comentários, eu vou mostrar aqui para vocês o que a gente usa, tá bem? Veja só, como a gente costuma pescar aqui no Rio Ivaí, a gente vem para pesca de Piapara e Piauçu, eu costumo usar um equipamento que possa atender as duas necessidades. Então aqui, olha, para a vara de espera, eu uso essa vara aqui. É uma vara, não gosto de fazer propaganda, não gosto de citar marcas, mas ela é uma Maruri, de ação lenta, serve para Piapara e para Piauçu. De 1 metro, essa tem 1,60 m. A linha que eu costumo usar aqui, como a pescaria mista, né? Eu uso linha 0,20, multifilamento, com aproximadamente aqui 250 metros de linha. Essa aqui para uma vara de espera de maior distância, né? Aqui do lado eu tenho uma varinha, que essa aqui eu mesmo que preparei. Ela era uma vara para mulinete, só que ela era muito eficiente. Eu gostei muito dela pela versatilidade de ação média, né? E eu preparei ela, alterei ela, as características dela, transformando ela para uma vara, ao invés de ser de mulinete, uma vara para carretilha. Eu troquei a parte do cabo aqui. Então essa aqui eu uso também, linha 0,20, com um pouco menos, em torno de 120, 150 metros de linha. Eu uso mais ela para pingada. Aqui com o Bernardo, é uma vara, essa vara aqui ela é de 1,40, também de ação lenta, linha também 0,20, e ali uma vara de ação média também, com linha também 0,20. Todas as linhas aqui é 0,20. Não vou citar a questão de carretilha, porque você veja bem, às vezes a gente fala uma determinada marca e não é aquilo que o amigo pescador, ó, tô falando aqui para vocês, e ó, a vara do Bernardo ali, ó, parece que tem que ter o sul, né, batendo. Mas assim, a gente às vezes usa, faz a citação de um determinado tipo de marca de equipamento e não significa necessariamente que aquilo ali seja o melhor equipamento, né? Por isso que eu digo que assim, cada colega, né, cada amigo pescador tem aí usa o equipamento da sua preferência, né? Então, como eu disse, eu fiz isso fazendo essa explicação do equipamento que a gente usa, né? Tô falando aqui com vocês, mas de olho na vara ali, ó, então tá mexendo. Porque o colega, o Ellison Fernando, fez essa solicitação. Olha, mostra aí, Marcos, o equipamento que vocês usam. Então, o equipamento que a gente usa aqui é isso, é equipamento simples. Não gosto de equipamento de vara, de carretilha, de mulete, coisa cara. Eu acho que isso aí é desperdício, porque quando o peixe tá batendo, você vai conseguir pescar com uma carretilha de 2.000, como você vai conseguir pescar com uma carretilha de 200. Então, esse é o meu ponto de vista. Então é isso, vai essa aqui a explicação para o Ellison Fernando, tá? O Ellison Fernando também perguntou se a linha de multifilamento, ela pode espantar os peixes. Olha, o Ellison, eu não acredito que a linha de multifilamento espante os peixes. Inclusive eu vou preparar um outro vídeo fazendo uma explicação, falando a respeito da ação da linha na água. E aí você vai compreender, porque o que
prejudica não é o tipo de linha, né? Mas sim o que o arrasto que essa linha faz no embaixo da água. Então quanto maior o diâmetro da linha, aí sim ela se torna prejudicial. Mas fica aí ligado aí que dentro em breve você vai ter um vídeo só com essa explicação a respeito das linhas de pesca aí, e o comportamento dessas linhas e a ação dessas linhas embaixo d'água. Certo, pessoal? Eu acho então que certo, meus amigos? Eu espero aí ter atendido a... sanado aí as dúvidas, as curiosidades de vocês que gostam e que gostariam de ficar sabendo qual é o tipo de equipamento que a gente usa. É esse, é um equipamento bem simples, nada muito sofisticado não. Como eu disse, o importante é o peixe na ponta do anzol ali. Ok? Moçada, estamos encerrando aqui essa pescaria, conseguimos aí, viemos em busca do Piauçus. Hoje foi uma pescaria dedicada exclusivamente a Piauçu, tanto é que nós trouxemos mais isca aí focada nesse tipo de pescaria, nesse tipo de peixe. Basicamente aí usamos caranguejo, alguma coisa aí de ponta de peito, mas realmente focado mesmo só no Piauçu e com iscas específicas. Tivemos aí o êxito, vocês viram aí no decorrer da gravação. O Bernardo conseguiu fisgar o primeiro Piauçu da temporada. E estamos aí voltando para casa com a missão do dia cumprida, né, Bernardo? Missão paga. Isso aí, missão, como é que é? Tá? Missão dada, missão cumprida? É isso aí. Então tá, estamos voltando aí, né? Ei, as pernas já parou de tremer por causa do Piauçu ou não? Faz tempo, parou já. Então tá bom, porque ele disse que as pernas tremeu ali, a hora que bateu, o peixe bateu na vara. Então, valeu pela experiência, né? Valendo aí cada dia, cada pescaria um aprendizado. Espero que vocês gostem dessa nossa aventura de hoje. Não se esqueçam aí de se inscrever. É, você que ainda não é inscrito, dê essa colaboração, essa força pra gente aqui pro canal. Você se inscrevendo, tá dando ali uma grande contribuição pro crescimento do canal. Também não deixe de curtir, deixe seus comentários aí, principalmente para saber pro YouTube saber que esse vídeo tem relevância, tem importância e tá atingindo aí um público agradável, um público de pescadores ali. Ok, pessoal? É isso que a gente gostaria de deixar aqui. Para vocês, um grande abraço nesse final de tarde de sábado, né, Bernardo? É isso aí. É isso aí. Encerramos então com um grande abraço e uma boa pescaria a todos. Abraço!